Um dos nossos maiores problemas é não confiar em Deus. A gente tem muito mais medo do que fé. Você já deve ter ouvido falar que Deus cuida até dos passarinhos. Imagina de nós que somos filhos dele. No vídeo de hoje, eu quero te ajudar a confiar mais, a ter fé e não medo. Ouça este vídeo o máximo que puder. Se encha de coragem e fé genuína. Você está no canal Sintonize com Amor Divino. E eu sou a Michele Mourão. Vamos começar? Pode parecer impossível, mas eu carrego dentro de mim a fé de quem já venceu. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Deus não me trouxe aqui para me deixar no meio do caminho, e eu vou até o fim. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Quem tem pressa não teme tempestade, eu vou vencer, porque fui chamada para conquistar. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. A guerra é grande, mas maior é o Deus que luta comigo. Eu nasci para vencer. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu não ando por vista, eu ando por fé, e pela fé já vejo a vitória chegando. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Não importa quanto tempo leve, Deus já escreveu minha vitória e eu não vou desistir. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu vou vencer de joelhos no chão, com o coração em Deus e a certeza de que Ele nunca falha. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. O impossível é só o cenário perfeito para Deus mostrar que Ele está no controle. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Mesmo que tudo diga não, minha fé continua dizendo, vai dar certo. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Já chorei, já caí, mas nunca parei, porque quem crê de verdade não desiste, levanta e continua. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu respiro fundo e escolho a fé. O medo não tem espaço dentro de mim. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sigo em frente com coragem, porque Deus está comigo em cada passo. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu troco medo pela confiança, o céu cuida dos meus caminhos. Eu entrego, confio, aceito e agradeço, a fé me guia. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Deus, aumente a minha fé, assim como Jó. Eu não preciso entender, só preciso acreditar. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Sou protegida, guiada e fortalecida por Deus. O medo não me domina. Eu sinto muito, me perdoe,
Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu me recuso a alimentar o medo. Minha alma se alimenta de fé. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu posso até sentir medo, mas a fé é sempre maior. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu me lembro, se Deus prometeu, Ele vai cumprir. Não há o que temer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu sou forte, porque quem me fortalece é maior do que qualquer medo. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu sou filho do dono do universo. O que poderia me faltar? Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu me movo, mesmo com medo, porque a fé me impulsiona. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu escolho confiar em vez de controlar. Deus já tem o plano perfeito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Pode parecer impossível, mas eu carrego dentro de mim a fé de quem já venceu. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Deus não me trouxe aqui para me deixar no meio do caminho, e eu vou até o fim. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Quem tem pressa não teme tempestade. Eu vou vencer, porque fui chamada para conquistar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. A guerra é grande, mas maior é o Deus que luta comigo. Eu nasci para vencer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu não ando por vista. Eu ando por fé. E pela fé já vejo a vitória chegando. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Não importa quanto tempo leve, Deus já escreveu minha vitória e eu não vou desistir. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu vou vencer de joelhos no chão, com o coração em Deus e a certeza de que Ele nunca falha. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. O impossível é só o cenário perfeito para Deus mostrar que Ele está no controle. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Mesmo que tudo diga não, minha fé continua dizendo: vai dar certo. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Já chorei, já caí, mas nunca parei, porque quem crê de verdade não desiste, levanta e continua. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu respiro fundo e escolho a fé. O medo não tem espaço dentro de mim. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
sou grata. Eu sigo em frente com coragem, porque Deus está comigo em cada passo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu troco medo pela confiança. O céu cuida dos meus caminhos. Eu entrego, confio, aceito e agradeço. A fé me guia. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus, aumente a minha fé, assim como Jó. Eu não preciso entender, só preciso acreditar. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Sou protegida, guiada e fortalecida por Deus. O medo não me domina. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me recuso a alimentar o medo. Minha alma se alimenta de fé. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu posso até sentir medo, mas a fé é sempre maior. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me lembro, se Deus prometeu, Ele vai cumprir. Não há o que temer. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou forte, porque quem me fortalece é maior do que qualquer medo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou filho do dono do universo. O que poderia me faltar? Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me movo, mesmo com medo, porque a fé me impulsiona. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu escolho confiar em vez de controlar. Deus já tem o plano perfeito. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Pode parecer impossível, mas eu carrego dentro de mim a fé de quem já venceu. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus não me trouxe aqui para me deixar no meio do caminho, e eu vou até o fim. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Quem tem pressa não teme tempestade. Eu vou vencer, porque fui chamada para conquistar. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. A guerra é grande, mas maior é o Deus que luta comigo. Eu nasci para vencer. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu não ando por vista, eu ando por fé, e pela fé já vejo a vitória chegando. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Não importa quanto tempo leve, Deus já escreveu minha vitória e eu não vou desistir. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu vou vencer de joelhos no chão, com o coração em Deus e a certeza de que Ele nunca falha. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo,
sou grato, sou grata. O impossível é só o cenário perfeito para Deus mostrar que Ele está no controle. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Mesmo que tudo diga não, minha fé continua dizendo, vai dar certo. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Já chorei, já caí, mas nunca parei, porque quem crê de verdade não desiste, levanta e continua. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu respiro fundo e escolho a fé. O medo não tem espaço dentro de mim. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sigo em frente com coragem, porque Deus está comigo em cada passo. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu troco medo pela confiança. O céu cuida dos meus caminhos. Eu entrego, confio, aceito e agradeço. A fé me guia. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus, aumente a minha fé, assim como Jó. Eu não preciso entender, só preciso acreditar. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Sou protegida, guiada e fortalecida por Deus. O medo não me domina. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me recuso a alimentar o medo. Minha alma se alimenta de fé. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu posso até sentir medo, mas a fé é sempre maior. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me lembro, se Deus prometeu, Ele vai cumprir, não há o que temer. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou forte, porque quem me fortalece é maior do que qualquer medo. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou filho do dono do universo. O que poderia me faltar? Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me movo, mesmo com medo, porque a fé me impulsiona. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu escolho confiar em vez de controlar. Deus já tem o plano perfeito. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Pode parecer impossível, mas eu carrego dentro de mim a fé de quem já venceu. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Deus não me trouxe aqui para me deixar no meio do caminho, e eu vou até o fim. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Quem tem pressa não teme tempestade, eu vou vencer, porque fui chamada para conquistar. Eu sinto muito, me perdoe,
Eu te amo. Sou grato. Sou grata. A guerra é grande, mas maior é o Deus que luta comigo. Eu nasci para vencer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu não ando por vista. Eu ando por fé. E pela fé já vejo a vitória chegando. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Não importa quanto tempo leve, Deus já escreveu minha vitória e eu não vou desistir. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu vou vencer de joelhos no chão, com o coração em Deus e a certeza de que Ele nunca falha. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. O impossível é só o cenário perfeito para Deus mostrar que Ele está no controle. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Mesmo que tudo diga não, minha fé continua dizendo: vai dar certo. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Já chorei, já caí, mas nunca parei, porque quem crê de verdade não desiste, levanta e continua. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu respiro fundo e escolho a fé. O medo não tem espaço dentro de mim. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu sigo em frente com coragem, porque Deus está comigo em cada passo. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu troco medo pela confiança. O céu cuida dos meus caminhos. Eu entrego, confio, aceito e agradeço. A fé me guia. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Deus, aumente a minha fé, assim como Jó. Eu não preciso entender, só preciso acreditar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Sou protegida, guiada e fortalecida por Deus. O medo não me domina. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu me recuso a alimentar o medo. Minha alma se alimenta de fé. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu posso até sentir medo, mas a fé é sempre maior. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu me lembro, se Deus prometeu, Ele vai cumprir. Não há o que temer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu sou forte, porque quem me fortalece é maior do que qualquer medo. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu sou filho do dono do universo. O que poderia me faltar? Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu me movo, mesmo com medo, porque a fé me impulsiona. Eu sinto muito.
me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu escolho confiar em vez de controlar. Deus já tem o plano perfeito. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Pode parecer impossível, mas eu carrego dentro de mim a fé de quem já venceu. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus não me trouxe aqui para me deixar no meio do caminho, e eu vou até o fim. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Quem tem pressa não teme tempestade. Eu vou vencer, porque fui chamada para conquistar. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. A guerra é grande, mas maior é o Deus que luta comigo. Eu nasci para vencer. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu não ando por vista, eu ando por fé, e pela fé já vejo a vitória chegando. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Não importa quanto tempo leve, Deus já escreveu minha vitória e eu não vou desistir. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu vou vencer de joelhos no chão, com o coração em Deus e a certeza de que Ele nunca falha. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. O impossível é só o cenário perfeito para Deus mostrar que Ele está no controle. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Mesmo que tudo diga não, minha fé continua dizendo, vai dar certo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Já chorei, já caí, mas nunca parei, porque quem crê de verdade não desiste, levanta e continua. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu respiro fundo e escolho a fé. O medo não tem espaço dentro de mim. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sigo em frente com coragem, porque Deus está comigo em cada passo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu troco medo pela confiança. O céu cuida dos meus caminhos. Eu entrego, confio, aceito e agradeço. A fé me guia. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus, aumente a minha fé, assim como Jó. Eu não preciso entender, só preciso acreditar. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Sou protegida, guiada e fortalecida por Deus. O medo não me domina. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me recuso a alimentar o medo. Minha alma se alimenta de fé. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata.
Eu posso até sentir medo, mas a fé é sempre maior. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me lembro, se Deus prometeu, Ele vai cumprir, não há o que temer. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou forte, porque quem me fortalece é maior do que qualquer medo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou filho do dono do universo. O que poderia me faltar? Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me movo, mesmo com medo, porque a fé me impulsiona. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu escolho confiar em vez de controlar. Deus já tem o plano perfeito. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Pode parecer impossível, mas eu carrego dentro de mim a fé de quem já venceu. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus não me trouxe aqui para me deixar no meio do caminho, e eu vou até o fim. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Quem tem pressa não teme tempestade. Eu vou vencer, porque fui chamada para conquistar. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. A guerra é grande, mas maior é o Deus que luta comigo. Eu nasci para vencer. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu não ando por vista, eu ando por fé, e pela fé já vejo a vitória chegando. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Não importa quanto tempo leve, Deus já escreveu minha vitória e eu não vou desistir. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu vou vencer de joelhos no chão, com o coração em Deus e a certeza de que Ele nunca falha. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. O impossível é só o cenário perfeito para Deus mostrar que Ele está no controle. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Mesmo que tudo diga não, minha fé continua dizendo, vai dar certo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Já chorei, já caí, mas nunca parei, porque quem crê de verdade não desiste, levanta e continua. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu respiro fundo e escolho a fé. O medo não tem espaço dentro de mim. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sigo em frente com coragem, porque Deus está comigo em cada passo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu troco medo pela confiança,
O céu cuida dos meus caminhos. Eu entrego, confio, aceito e agradeço. A fé me guia. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus, aumente a minha fé, assim como Jó. Eu não preciso entender, só preciso acreditar. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Sou protegida, guiada e fortalecida por Deus. O medo não me domina. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me recuso a alimentar o medo. Minha alma se alimenta de fé. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu posso até sentir medo, mas a fé é sempre maior. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me lembro, se Deus prometeu, Ele vai cumprir. Não há o que temer. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou forte, porque quem me fortalece é maior do que qualquer medo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou filho do dono do universo. O que poderia me faltar? Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me movo, mesmo com medo, porque a fé me impulsiona. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu escolho confiar em vez de controlar. Deus já tem o plano perfeito. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Pode parecer impossível, mas eu carrego dentro de mim a fé de quem já venceu. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus não me trouxe aqui para me deixar no meio do caminho, e eu vou até o fim. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Quem tem pressa não teme tempestade. Eu vou vencer, porque fui chamada para conquistar. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. A guerra é grande, mas maior é o Deus que luta comigo. Eu nasci para vencer. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu não ando por vista, eu ando por fé. E pela fé, já vejo a vitória chegando. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Não importa quanto tempo leve, Deus já escreveu minha vitória e eu não vou desistir. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu vou vencer de joelhos no chão, com o coração em Deus e a certeza de que Ele nunca falha. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. O impossível é só o cenário perfeito para Deus mostrar que Ele está no controle. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata.
Mesmo que tudo diga não, minha fé continua dizendo: vai dar certo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Já chorei, já caí, mas nunca parei, porque quem crê de verdade não desiste, levanta e continua. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu respiro fundo e escolho a fé. O medo não tem espaço dentro de mim. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sigo em frente com coragem, porque Deus está comigo em cada passo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu troco medo pela confiança. O céu cuida dos meus caminhos. Eu entrego, confio, aceito e agradeço. A fé me guia. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus, aumente a minha fé, assim como Jó. Eu não preciso entender, só preciso acreditar. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Sou protegida, guiada e fortalecida por Deus. O medo não me domina. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me recuso a alimentar o medo. Minha alma se alimenta de fé. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu posso até sentir medo, mas a fé é sempre maior. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me lembro, se Deus prometeu, Ele vai cumprir. Não há o que temer. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou forte, porque quem me fortalece é maior do que qualquer medo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou filho do dono do universo. O que poderia me faltar? Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me movo, mesmo com medo, porque a fé me impulsiona. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu escolho confiar em vez de controlar. Deus já tem o plano perfeito. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Pode parecer impossível, mas eu carrego dentro de mim a fé de quem já venceu. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus não me trouxe aqui para me deixar no meio do caminho, e eu vou até o fim. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Quem tem pressa não teme tempestade. Eu vou vencer, porque fui chamada para conquistar. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. A guerra é grande, mas maior é o Deus que luta comigo. Eu nasci para vencer. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata.
Eu não ando por vista, eu ando por fé, e pela fé já vejo a vitória chegando. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Não importa quanto tempo leve, Deus já escreveu minha vitória e eu não vou desistir. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu vou vencer de joelhos no chão, com o coração em Deus e a certeza de que Ele nunca falha. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. O impossível é só o cenário perfeito para Deus mostrar que Ele está no controle. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Mesmo que tudo diga não, minha fé continua dizendo, vai dar certo. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Já chorei, já caí, mas nunca parei, porque quem crê de verdade não desiste, levanta e continua. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu respiro fundo e escolho a fé. O medo não tem espaço dentro de mim. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sigo em frente com coragem, porque Deus está comigo em cada passo. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu troco medo pela confiança. O céu cuida dos meus caminhos. Eu entrego, confio, aceito e agradeço. A fé me guia. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus, aumente a minha fé, assim como Jó. Eu não preciso entender, só preciso acreditar. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Sou protegida, guiada e fortalecida por Deus. O medo não me domina. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me recuso a alimentar o medo. Minha alma se alimenta de fé. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu posso até sentir medo, mas a fé é sempre maior. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me lembro, se Deus prometeu, Ele vai cumprir, não há o que temer. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou forte, porque quem me fortalece é maior do que qualquer medo. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou filho do dono do universo. O que poderia me faltar? Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me movo, mesmo com medo, porque a fé me impulsiona. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu escolho confiar em vez de controlar. Deus já tem o plano perfeito. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato,
sou grata. Pode parecer impossível, mas eu carrego dentro de mim a fé de quem já venceu. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus não me trouxe aqui para me deixar no meio do caminho, e eu vou até o fim. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Quem tem pressa não teme tempestade. Eu vou vencer, porque fui chamada para conquistar. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. A guerra é grande, mas maior é o Deus que luta comigo. Eu nasci para vencer. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu não ando por vista, eu ando por fé, e pela fé já vejo a vitória chegando. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Não importa quanto tempo leve, Deus já escreveu minha vitória e eu não vou desistir. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu vou vencer de joelhos no chão, com o coração em Deus e a certeza de que Ele nunca falha. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. O impossível é só o cenário perfeito para Deus mostrar que Ele está no controle. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Mesmo que tudo diga não, minha fé continua dizendo, vai dar certo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Já chorei, já caí, mas nunca parei, porque quem crê de verdade não desiste, levanta e continua. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu respiro fundo e escolho a fé. O medo não tem espaço dentro de mim. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sigo em frente com coragem, porque Deus está comigo em cada passo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu troco medo pela confiança. O céu cuida dos meus caminhos. Eu entrego, confio, aceito e agradeço. A fé me guia. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus, aumente a minha fé, assim como Jó. Eu não preciso entender, só preciso acreditar. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Sou protegida, guiada e fortalecida por Deus. O medo não me domina. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me recuso a alimentar o medo. Minha alma se alimenta de fé. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu posso até sentir medo, mas a fé é sempre maior. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me lembro, se Deus prometeu, Ele vai cumprir.
não há o que temer. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou forte, porque quem me fortalece é maior do que qualquer medo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou filho do dono do universo. O que poderia me faltar? Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me movo, mesmo com medo, porque a fé me impulsiona. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu escolho confiar em vez de controlar. Deus já tem o plano perfeito. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Pode parecer impossível, mas eu carrego dentro de mim a fé de quem já venceu. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus não me trouxe aqui para me deixar no meio do caminho, e eu vou até o fim. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Quem tem pressa não teme tempestade. Eu vou vencer, porque fui chamada para conquistar. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. A guerra é grande, mas maior é o Deus que luta comigo. Eu nasci para vencer. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu não ando por vista, eu ando por fé, e pela fé já vejo a vitória chegando. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Não importa quanto tempo leve, Deus já escreveu minha vitória e eu não vou desistir. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu vou vencer de joelhos no chão, com o coração em Deus e a certeza de que Ele nunca falha. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. O impossível é só o cenário perfeito para Deus mostrar que Ele está no controle. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Mesmo que tudo diga não, minha fé continua dizendo, vai dar certo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Já chorei, já caí, mas nunca parei, porque quem crê de verdade não desiste. Levanta e continua. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu respiro fundo e escolho a fé. O medo não tem espaço dentro de mim. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sigo em frente com coragem, porque Deus está comigo em cada passo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu troco medo pela confiança. O céu cuida dos meus caminhos. Eu entrego, confio, aceito e agradeço. A fé me guia. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata.
Deus, aumente a minha fé, assim como Jó. Eu não preciso entender, só preciso acreditar. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Sou protegida, guiada e fortalecida por Deus. O medo não me domina. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me recuso a alimentar o medo. Minha alma se alimenta de fé. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu posso até sentir medo, mas a fé é sempre maior. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me lembro, se Deus prometeu, Ele vai cumprir. Não há o que temer. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou forte, porque quem me fortalece é maior do que qualquer medo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou filho do dono do universo. O que poderia me faltar? Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me movo, mesmo com medo, porque a fé me impulsiona. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu escolho confiar em vez de controlar. Deus já tem o plano perfeito. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Pode parecer impossível, mas eu carrego dentro de mim a fé de quem já venceu. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus não me trouxe aqui para me deixar no meio do caminho, e eu vou até o fim. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Quem tem pressa não teme tempestade. Eu vou vencer, porque fui chamada para conquistar. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. A guerra é grande, mas maior é o Deus que luta comigo. Eu nasci para vencer. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu não ando por vista, eu ando por fé, e pela fé já vejo a vitória chegando. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Não importa quanto tempo leve, Deus já escreveu minha vitória e eu não vou desistir. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu vou vencer de joelhos no chão, com o coração em Deus e a certeza de que Ele nunca falha. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. O impossível é só o cenário perfeito para Deus mostrar que Ele está no controle. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Mesmo que tudo diga não, minha fé continua dizendo, vai dar certo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Já chorei, já caí,
mas nunca parei, porque quem crê de verdade não desiste, levanta e continua. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu respiro fundo e escolho a fé. O medo não tem espaço dentro de mim. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sigo em frente com coragem, porque Deus está comigo em cada passo. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu troco medo pela confiança. O céu cuida dos meus caminhos. Eu entrego, confio, aceito e agradeço. A fé me guia. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus, aumente a minha fé, assim como Jó. Eu não preciso entender, só preciso acreditar. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Sou protegida, guiada e fortalecida por Deus. O medo não me domina. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me recuso a alimentar o medo. Minha alma se alimenta de fé. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu posso até sentir medo, mas a fé é sempre maior. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me lembro, se Deus prometeu, Ele vai cumprir. Não há o que temer. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou forte, porque quem me fortalece é maior do que qualquer medo. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou filho do dono do universo. O que poderia me faltar? Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me movo, mesmo com medo, porque a fé me impulsiona. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu escolho confiar em vez de controlar. Deus já tem o plano perfeito. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Pode parecer impossível, mas eu carrego dentro de mim a fé de quem já venceu. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Deus não me trouxe aqui para me deixar no meio do caminho, e eu vou até o fim. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Quem tem pressa não teme tempestade. Eu vou vencer, porque fui chamada para conquistar. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. A guerra é grande, mas maior é o Deus que luta comigo. Eu nasci para vencer. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu não ando por vista, eu ando por fé, e pela fé já vejo a vitória chegando. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata.
Não importa quanto tempo leve, Deus já escreveu minha vitória e eu não vou desistir. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu vou vencer de joelhos no chão, com o coração em Deus e a certeza de que Ele nunca falha. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. O impossível é só o cenário perfeito para Deus mostrar que Ele está no controle. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Mesmo que tudo diga não, minha fé continua dizendo, vai dar certo. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Já chorei, já caí, mas nunca parei, porque quem crê de verdade não desiste, levanta e continua. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu respiro fundo e escolho a fé. O medo não tem espaço dentro de mim. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sigo em frente com coragem, porque Deus está comigo em cada passo. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu troco medo pela confiança. O céu cuida dos meus caminhos. Eu entrego, confio, aceito e agradeço. A fé me guia. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus, aumente a minha fé, assim como Jó. Eu não preciso entender, só preciso acreditar. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Sou protegida, guiada e fortalecida por Deus. O medo não me domina. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me recuso a alimentar o medo. Minha alma se alimenta de fé. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu posso até sentir medo, mas a fé é sempre maior. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me lembro, se Deus prometeu, Ele vai cumprir, não há o que temer. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou forte, porque quem me fortalece é maior do que qualquer medo. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou filho do dono do universo. O que poderia me faltar? Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me movo, mesmo com medo, porque a fé me impulsiona. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu escolho confiar em vez de controlar. Deus já tem o plano perfeito. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Pode parecer impossível, mas eu carrego dentro de mim a fé de quem já venceu. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato,
sou grata. Deus não me trouxe aqui para me deixar no meio do caminho, e eu vou até o fim. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Quem tem pressa não teme tempestade. Eu vou vencer, porque fui chamada para conquistar. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. A guerra é grande, mas maior é o Deus que luta comigo. Eu nasci para vencer. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu não ando por vista, eu ando por fé, e pela fé já vejo a vitória chegando. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Não importa quanto tempo leve, Deus já escreveu minha vitória e eu não vou desistir. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu vou vencer de joelhos no chão, com o coração em Deus e a certeza de que Ele nunca falha. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. O impossível é só o cenário perfeito para Deus mostrar que Ele está no controle. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Mesmo que tudo diga não, minha fé continua dizendo, vai dar certo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Já chorei, já caí, mas nunca parei, porque quem crê de verdade não desiste, levanta e continua. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu respiro fundo e escolho a fé. O medo não tem espaço dentro de mim. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sigo em frente com coragem, porque Deus está comigo em cada passo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu troco medo pela confiança. O céu cuida dos meus caminhos. Eu entrego, confio, aceito e agradeço. A fé me guia. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus, aumente a minha fé, assim como Jó. Eu não preciso entender, só preciso acreditar. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Sou protegida, guiada e fortalecida por Deus. O medo não me domina. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me recuso a alimentar o medo. Minha alma se alimenta de fé. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu posso até sentir medo, mas a fé é sempre maior. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me lembro, se Deus prometeu, Ele vai cumprir. Não há o que temer. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou forte, porque quem me fortalece é maior do que qualquer medo.
Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou filho do dono do universo. O que poderia me faltar? Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me movo mesmo com medo, porque a fé me impulsiona. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu escolho confiar em vez de controlar. Deus já tem o plano perfeito. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Pode parecer impossível, mas eu carrego dentro de mim a fé de quem já venceu. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus não me trouxe aqui para me deixar no meio do caminho, e eu vou até o fim. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Quem tem pressa não teme tempestade. Eu vou vencer, porque fui chamada para conquistar. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. A guerra é grande, mas maior é o Deus que luta comigo. Eu nasci para vencer. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu não ando por vista, eu ando por fé, e pela fé já vejo a vitória chegando. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Não importa quanto tempo leve, Deus já escreveu minha vitória e eu não vou desistir. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu vou vencer de joelhos no chão, com o coração em Deus e a certeza de que Ele nunca falha. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. O impossível é só o cenário perfeito para Deus mostrar que Ele está no controle. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Mesmo que tudo diga não, minha fé continua dizendo, vai dar certo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Já chorei, já caí, mas nunca parei, porque quem crê de verdade não desiste. Levanta e continua. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu respiro fundo e escolho a fé. O medo não tem espaço dentro de mim. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sigo em frente com coragem, porque Deus está comigo em cada passo. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Eu troco medo pela confiança. O céu cuida dos meus caminhos. Eu entrego, confio, aceito e agradeço. A fé me guia. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata. Deus, aumente a minha fé, assim como Jó. Eu não preciso entender, só preciso acreditar. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato, sou grata.
Sou protegida, guiada e fortalecida por Deus. O medo não me domina. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu me recuso a alimentar o medo. Minha alma se alimenta de fé. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu posso até sentir medo, mas a fé é sempre maior. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu me lembro, se Deus prometeu, Ele vai cumprir. Não há o que temer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu sou forte, porque quem me fortalece é maior do que qualquer medo. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu sou filho do dono do universo. O que poderia me faltar? Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu me movo, mesmo com medo, porque a fé me impulsiona. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu escolho confiar em vez de controlar. Deus já tem o plano perfeito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Pode parecer impossível, mas eu carrego dentro de mim a fé de quem já venceu. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Deus não me trouxe aqui para me deixar no meio do caminho, e eu vou até o fim. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Quem tem pressa não teme tempestade. Eu vou vencer, porque fui chamada para conquistar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. A guerra é grande, mas maior é o Deus que luta comigo. Eu nasci para vencer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu não ando por vista. Eu ando por fé. E pela fé já vejo a vitória chegando. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Não importa quanto tempo leve, Deus já escreveu minha vitória e eu não vou desistir. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu vou vencer de joelhos no chão, com o coração em Deus e a certeza de que Ele nunca falha. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. O impossível é só o cenário perfeito para Deus mostrar que Ele está no controle. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Mesmo que tudo diga não, minha fé continua dizendo: vai dar certo. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Já chorei, já caí, mas nunca parei, porque quem crê de verdade não desiste, levanta e continua. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu respiro fundo
e escolho a fé. O medo não tem espaço dentro de mim. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu sigo em frente com coragem, porque Deus está comigo em cada passo. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu troco medo pela confiança. O céu cuida dos meus caminhos. Eu entrego, confio, aceito e agradeço. A fé me guia. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Deus, aumente a minha fé, assim como Jó. Eu não preciso entender, só preciso acreditar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Sou protegida, guiada e fortalecida por Deus. O medo não me domina. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu me recuso a alimentar o medo. Minha alma se alimenta de fé. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu posso até sentir medo, mas a fé é sempre maior. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu me lembro, se Deus prometeu, Ele vai cumprir. Não há o que temer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu sou forte, porque quem me fortalece é maior do que qualquer medo. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu sou filho do dono do universo. O que poderia me faltar? Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu me movo, mesmo com medo, porque a fé me impulsiona. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu escolho confiar em vez de controlar. Deus já tem o plano perfeito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Pode parecer impossível, mas eu carrego dentro de mim a fé de quem já venceu. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Deus não me trouxe aqui para me deixar no meio do caminho, e eu vou até o fim. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Quem tem pressa não teme tempestade. Eu vou vencer, porque fui chamada para conquistar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. A guerra é grande, mas maior é o Deus que luta comigo. Eu nasci para vencer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu não ando por vista. Eu ando por fé. E pela fé já vejo a vitória chegando. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Não importa quanto tempo leve, Deus já escreveu minha vitória e eu não vou desistir. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grata. Eu vou vencer de joelhos no chão,
com o coração em Deus e a certeza de que Ele nunca falha. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. O impossível é só o cenário perfeito para Deus mostrar que Ele está no controle. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Mesmo que tudo diga não, minha fé continua dizendo, vai dar certo. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Já chorei, já caí, mas nunca parei, porque quem crê de verdade não desiste, levanta e continua. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu respiro fundo e escolho a fé. O medo não tem espaço dentro de mim. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sigo em frente com coragem, porque Deus está comigo em cada passo. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu troco medo pela confiança. O céu cuida dos meus caminhos. Eu entrego, confio, aceito e agradeço. A fé me guia. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Deus, aumente a minha fé, assim como Jó. Eu não preciso entender, só preciso acreditar. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Sou protegida, guiada e fortalecida por Deus. O medo não me domina. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me recuso a alimentar o medo. Minha alma se alimenta de fé. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu posso até sentir medo, mas a fé é sempre maior. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me lembro, se Deus prometeu, Ele vai cumprir, não há o que temer. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou forte, porque quem me fortalece é maior do que qualquer medo. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu sou filho do dono do universo. O que poderia me faltar? Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu me movo, mesmo com medo, porque a fé me impulsiona. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata. Eu escolho confiar em vez de controlar. Deus já tem o plano perfeito. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grata.